tá vencendo. É, você vai voltar na mesma posição. Bora, Lê! Aí, voltou. Vai, Lê! Faz a do ar, já tá vendo de cara, vai! Taca ele, André! Thank you.
duas axilas, a testa no queixo. A testa no queixo, André. Coloca ele flat no chão. Isso! As duas axilas, não por cima do ombro. Controla as duas axilas do bíceps, André. Vai, vamos. Vai. Controla as duas axilas. Sobe. Não tira a pressão das mãos! Entra o joelho direito! Entra o joelho direito! André, você meteu o louco, velho, taca no joelho direito por cima do quadril dele, vai pro Rio Rio. É aí, velho! É aí, velho! Bora, bora! Pega com tudo e vai pro Rio Rio, André! Aí, André, é o